hands so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just... E aí, gente, mais um dia no açaí. Bora fazer compra. O gordinho veio me acompanhar de novo. Nós. Agora o mercado é perto de casa, né? Não é mercado, né? Atacado. E é congelante aqui dentro. Esqueci que era tão gelado desse jeito. Gente, acompanha aí nossas compras, tá bom? Inscreva no canal e bora pro vídeo. Gente, vou pegar H2O, que agora só toma H2O. Não gostei dessa aqui, ó. Limoneto. Achei muito forte. Vou levar essa normal aqui, ó. Limão natural. Uma dessa de 1,5 litro tá R$6,65. Vou esperar o Felipe pra ele tirar pra mim. Ó, gente, vou levar arroz integral R$4,65. Vou levar dois pacotes, porque dois pacotes dá por mês. Ó, vou levar um desse, R$4,59. Eu gosto, é o que eu mais gosto, é desse. Gente, ó, peguei esses aqui que eu amo. Esse salgadinho aqui é delicioso. Se vocês acharem, eu super indico, pode comprar. R$1,85 cada. E pegamos torcida. E agora esse Doritos novo aqui, ó. Doritos de pizza. Vamos ver se é gostoso. Tomara que a gente goste, né? Porque, ó, ele tá R$9,80. Mais caro que o comum, tá vendo? Gente, ó, vou levar esse sabonete líquido aqui, ó. Tá R$5,60. Tá um preço bom. Eu sempre levo esse aqui, ó. Tá R$6,65. Vou levar esse. Gente, ó, vou levar esse aqui, ó. Fininho, que eu gosto de usar. Tá R$3,99. Gente, ó, vou pegar dessa pasta aqui. Tá R$7,29. Gente, ó, peguei um desse aqui, ó, da Sanol, é novo, ó, bem cheiroso, R$4,75. Vou levar esse, gente. Tá mais barato que aquele, sei lá por quê, é o mesmo tanto de rolo. Gente, ó, vou levar esse Tixan aqui, ó. Tá R$16,50. Troquei pelo Omo. Eu só usava Omo, agora tô usando esse. Eu achei melhor. Eu bem melhor que o Omo. Mais fininho. Falou. É onde eu mostrei. Sim. Mas o Limpol é top também. Ó, gente, vou levar esse aqui, ó. Que eu amei muito. Ele é com bicarbonato de sódio. Aí tem de limão e tem o de laranja. Gente, ó, vou levar saquinho. Tô levando esse branquinho pra banheiro e o pretinho pra usar normal. Gente, eu vou levar esse aqui, ó. R$2,85. E esse aqui, ó, pro feijão, R$4,69. Gente, vou levar milho. 2, 3. Tá R$2,95. Vou trocar, gente. É cheio de caixinho. R$3,89. 3? É, leva 3. Não, o outro acabou de abrir, né? Leva um só. Tudo da hora mesmo. Ó, vou levar essa. 1,60, de 600 e poucas gramas. Essa gordinha aqui, ó. Felipe já pegou lá. Gente, ó, vou levar o Fujini 1,45. Porque esse aqui, ó, tá muito caro. R$2,65. Esse R$2,39. Oxi. Por que que tá R$2,39? Ah, aqui é essa maior. Vou levar esse, ó.
Ai, seu lindo. Ó, gente, vou pegar essa rosquinha da Marilu aqui, ó. R$7,60. E eu esse daqui. E esse daqui. Só que ele pega esse daqui e come esse aqui, ó. Estamos dois. Ninguém. Com tudo do madeira. Ó, vou levar esse, maisena, R$5,50. Da Marilu. Gosto tudo da Marilu. Melhor bolacha, gente. Gente, vou levar Clube Social. Sem dúvidas que... Não, essa daqui não. Cadê? Aqui, gente, cebola. É a melhor de todas. Mais saborosa. E vou levar uma recheada. Essa daqui, ó, de tomate, requeijão e manjericão. Nossa, gente, é perfeita. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one stop. Gente, tá levando também, é R$7,40, porque o leite condensado, meu Deus, perdeu o rumo do preço. Gente, vamos de Italac, que tá na promoção, R$2,89. R$2,03. Gente, ó, vou levar esse aqui, ó. R$5,70. Esse aqui tá mais barato. Esse aqui tá R$4,00, ó. E esse aqui, gente, tá R$6,00, ó. 60% cacau. Ai, mas eu enjoei desse chocolate, sabia? Ó. Ó, gente, vou levar um desse aqui, ó. Extra cremoso, que é o que mais dão. Gente, vou levar uma Nutella. Perdão, deixa. Gente, ó, peguei dois piraquites de 1,45 e dois italaquinhos de 1,19. Ó, gente, leite a gente só leva desnatado, menos gordura. Ó, gente, né, vai levar almoça e um sucrilho. Sucrilho tá R$6,25 e o moço tá quanto? O moço tá R$4,80, mais barato do que esse. Ó, gente, vou levar a bisnaguinha da Banco, tá R$5,99. Gente, ó, peguei filé de tilápia, tá R$33,50, 800 gramas. Vai levar um camarãozinho? Nunca fiz, vou ter que aprender a fazer. Nunca fiz camarão. E vamos levar uma pizzinha para quebrar a rotina. Tá R$13,30. Vou levar tirinhas de frango da Aurora. Quanto tá? R$6,55. Ó, estamos levando um desses, de litrão. 11, né? 11,30. Ó, vamos levar a sobrecoxa, coxinha da asa, R$13,50. Gente, vou levar apresuntado porque eu acho gostoso do mesmo jeito, tá? R$5,20. Mussarela, agora vamos procurar mussarela. E a mussarela, vou levar esse aqui, tá R$9,40. Aí tem do Resende. Ah, os dois. Esse aqui é outro, é o prata. Ó, eu vou pegar um queijo. Eu gosto desse aqui, tirolesse. Só que tá tudo muito grande hoje. Ó, 22. Ó, esse tá 20,34. Ó, vou levar salsicha pra fazer hot dog, que me deu uma vontade, gente. Pelo amor de Deus. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive.
Vocês gostam de ver quanto que deu, ó. Deu 521,96. Tinha dado 528, aí teve um descontinho, não sei do que, mas deu 521,96, tá? Gente, então é isso aí. Até o próximo vídeo. Beijo pra vocês. Tchau!